aqui recebendo uma mensagem da galera que está no programa. Por uma chuva de granizo. Aqui, né? Diz que alagou o hospital, caiu o teto do supermercado, o teto de algumas empresas, danificou equipamentos e tudo mais. Mas pode ter certeza que com fé e com alegria, no momento do supermercado, e não, vamos colocar assim, não. Esse problema aqui durante essa oral aí que atingiu. Tudo tá ajudando. É isso aí. Um abraço lá para Adriana Nedevesque e a família Nedevesque. Ó, a Despojante tá fazendo charuto com cobre hoje. Meu Deus! Prêmios, o cara fica tentado, né? Não tem o que segura essa colacada aí, no enchida e tudo aí. Fala, os que vai falar com a gente. E aí, ó? Tô precisando de ótimo, maravilhoso. Alegria, um pouco de filé do boi, ele que deu. Tá bom? Um abraço pro meu irmão Emerson, minha mãezinha que tá no escudo também, minha mãezinha Hilda. Tá bom? Abraço, Juguinha, abraço, Tadinho, com Deus quiser, fica bom. Valeu, Piazinho, um abraço, bom domingo pra você, pra tua família. Bom dia, Claudinho. Bom dia, Juca. Bom dia, dona. Aqui é a Rosa Ribeiro de Mamboreiro. Eu saí da dieta por causa de um bolo de prestígio, desse bolo recheado. Um abraço, tchau, tchau. Tem uns bolos e aqui eu acho que até desses, né, de prestígio. Coco que é amarrado, né, que daí eles enguerem no papel, né, ele deixa na geladeira, né? Sim, é gostoso demais. Eu né? não gosto. Meu Deus, você não gosta? É gelada. Mas é o melhor é gelado.
Cuidado, doidão. Essa pressa pode te matar.